Olá amigos, mais um vídeo campeão para o nosso canal. Hoje nós vamos fazer o famoso canudinho de coco. Você já deve ter provado ou visto essa maravilha. Ao estilo face venda, canudinho de coco, massa e cocada. Hoje nós vamos aprender. Vamos ver os ingredientes que nós vamos usar para fazer a massa do canudinho. Bom, para essa receita nós vamos estar utilizando 500 gramas de farinha de trigo sem fermento. Meia colher de chá de sal. Duas tampinhas de aguardente, a famosa cachaça. Ou álcool de cereal, se você preferir. E 200 ml de água morna. Bom, não tem segredo. Para fazer essa massa, misturo o sal com a farinha de trigo e vou colocando a água morna. Pessoal, é uma massa tipo a massa de pastel. Ela não fica uma massa molhada não, pessoal. Ficou a massa mais para sequinha, entendeu? Bem parecido à massa do pastel mesmo. Então você controla a mão aí na água e depois que você adicionou a água morna, você coloca as duas tampinhas de cachaça. Olha, depois é só apertar para absorver todo o líquido essa massa. Olha, é fácil de fazer essa massa e é uma massa bem saborosa, bem gostosa, pessoal. Ela fica bem crocante. Depois que você misturou todos os ingredientes, aí vem a parte de sovar. É bom sovar ela bem para a massa do nosso canudinho ficar bem fininha, pessoal. Você conseguir abrir ela bem fina. Então o segredo é você sovar ela, apesar dela ficar um pouco dura, mas dá para você sovar tranquilo, entendeu? Ela fica uma massa gostosa, bem sequinha. Você sova ela, ela não gruda nas mãos, mas vale a pena sovar. Pessoal, para você que trabalha com salgado ou doces, o trigo, esse trigo que eu estou usando é um trigo especial. Eu gosto de usar ele para tudo. É a Rosa Branca Premium. Eu gosto de usar ela porque ela dá um resultado especial à massa. Olha, bem sequinha, já está ficando aveludada. Olha, não gruda nas mãos. Isso daí, nós vamos dar mais uma sovada e vou deixar ela descansando aí por aproximadamente, pessoal, 2 horas. Vou colocar ela num saco plástico e vou deixar ela descansando por 2 horas. Depois nós vamos estar fazendo o processo de abrir os nossos canudinhos. Olha, pronto, vou colocar ela no saco, vai estar descansando por 2 horas, vamos dar aquele salto na receita para ganhar tempo. Tá aí, ela, a massa já descansou, sempre trabalhando com ela, pessoal, dentro do saco. Pega o seu pedacinho que você vai abrir, abrindo pedaços pequenos e deixa ela dentro do saco, porque ela resseca. Se você tiver o cilindro aí, facilita, né? Aí você vai abrir bem mais rápido. Eu, como estou abrindo aqui com rolo, vou tirando pedaços pequenos e você vai abrir ela o mais fino que você puder, entendeu? Bem fininha, igual massa de pastel. É o segredo para ela não ficar borrachuda na hora de fritar. Você vai abrindo ela com cuidado, com paciência, que você vai chegar no ponto aí ideal para enrolar os seus canudinhos. Para você que não tem, o canudinho você compra em casas de confeitarias aí. Você vai estar comprando esses canudinhos de ferro para poder enrolar aí esse doce, entendeu? Olha, depois que nós abrimos elas bem fina, nós vamos cortar as tiras assim, pessoal. Olha, mais ou menos com 2 dedos as tiras. E para enrolar com essa de cima para baixo,
É muito fácil enrolar, ó. Enrola a parte de cima e vem trazendo para baixo, olha. Sempre com o dedo controlando a massa e o outro apertando as costuras da massa para na hora de fritar ele não abrir. Olha. Coloca a primeira e vem fazendo o contorno do canudinho de ferro, olha. Muito simples. Enrolando um por um. Aí você pode reservar, que depois vamos estar fritando os nossos canudinhos. Olha, vou mostrar bem pertinho aqui para você perceber como é que é feito, ó. Vai enrolando e pronto. Aperta as costuras, tá pronto. Aí sobra de massa, sobra sempre umas pontinhas, pessoal. Dá para você fazer a emenda também nele, ele aceita. Olha, esse acabou aqui, ó. Aí eu vou pegar um outro pedacinho, vou apertar e vou fazer a emenda dele. Não, você não perde nada. Usa ele completamente. Essa massa rende bastante porque você abre ela bem fininha. Então o processo é você fazer aí quantos canudinhos você puder. Olha, já estão todos enrolados, agora nós vamos fritar. Na hora da fritura, o óleo não pode estar muito quente, pessoal. Porque senão ele vai fritar por fora e vai ficar cru por dentro. Aí ele vai murchar. Para ele não murchar, você tem que colocar num óleo quente, mas não tão quente. Você vai fazendo o teste. Ele tem que ficar aproximadamente fritando uns 5 minutos. Entendeu? Para ele ficar bem sequinho. E vai ficando. Vai ficar frito por fora e também por dentro. Vai, assim ele vai manter a crocância dele e vai dar uma qualidade aí pro seu canudinho, porque todo mundo gosta de um canudinho crocante. Na hora de você tirou do fogo, vai esperar ele esfriar um pouco. Para tirar da casquinha, é só girar o ferro, pessoal. Olha, você vai girar o seu canudo de ferro. E ele já solta, muito fácil de tirar, ó. Girou, ele solta. Você vai, girou, ele solta. Porque para quem tem pouco canudinho, às vezes precisa utilizar de novo. Então você já vai tirando e coloca ele lá, ele já está pronto. Se você for guardar para rechear no outro dia, é bom colocar num saco plástico. Aqui está a nossa cocada. Eu tenho 2 xícaras de coco ralado. Tenho 1,5 xícara de açúcar. E 1 xícara de água. Nós vamos levar ao fogo e vamos deixar ela até o ponto de cocada, pessoal. Ela começar a soltar do fundo da panela. Aí já vai estar pronto. Não é interessante deixar secar muito, porque nós temos assim, ó. Quando ela começar a soltar do fundo da panela, já está pronto para você começar a rechear o seu salgado. O interessante, pessoal, que para rechear o seu canudinho, você não pode deixar a sua cocada secar. Você vai ter que rechear com ela ainda quente ainda. Vai começar com ela ainda quente, com cuidado para não se queimar. Olha, vai recheando, porque ele vai secar já dentro do canudinho. Se por acaso a sua cocada secar, você vai colocar umas 2 colheres de água, vai levar ao fogo de novo, que ela volta, amolece, volta o ponto de novo, entendeu? Então é assim, você vai trabalhando ele até quando puder. Quando você vê que ele já não está grudando no canudinho, você coloca umas 2 colheres, não muita água, senão você vai tirar o ponto, 2 colheres, e aí volta ele ao fogo para voltar ao ponto. Então é assim que você vai rechear o seu canudinho. Você pode estar fazendo com doce de leite, com outros tipos de doce aí. Mas a tradicional aí com coco, que fica muito bonito. Pessoal, então tá aí. Agora vou mostrar como ele fica pronto. A nossa cocada e o nosso canudinho. Vou colocar ele numa bandejinha, ó. Geralmente nós vendemos ele na bandeja, assim, ó. Na bandejinha. Você vai filmar, bem filmado, porque não pode entrar ar, porque senão o biscoito murcha. E aí, tá pronto o nosso canudinho. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixe o seu joinha lá, compartilhe, divulgue aí, ajude o canal. E um abraço, até mais para todos.